Pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Comigo eu estou ótimo, graças a Deus. Certo? Hoje vamos fazer vasinho tipo carneiro, que me pediram muito lá no grupo, New Arts com Amor do Facebook, e convido vocês também a participar, certo? Do nosso grupo lá. Então vamos precisar de uma vasilha dessa daqui, ó, redonda, mas vocês podem estar usando a vasilha redonda que vocês tiverem em casa, de qualquer tamanho, certo? Vamos precisar também de 4 pedaços de cano de PVC, ó, 3 dedos, medindo 3 dedos cada um. Aí o que é que eu fiz, ó, com todos eles? Eu peguei a serrinha e raspei isso aqui, ó. Raspei assim. E em um dos lados, só em um dos lados, eu fiz só esses cortes assim, ó. Esses cortes não, esses arranhões. Certo? Aqui temos 4, ó. Um pedaço de isopor para fazer a cabeça do carneirinho. Aí aqui é só dar uma lixadinha, deixar igual uma gota. E um pedaço de arame, certo? Aí aqui vamos untar aqui a nossa forma com óleo de cozinha, o que vocês tiverem em casa. Aqui já untei já. Aí aqui eu usei 2 de areia para 1 de cimento peneirado, certo? Aí aqui vai primeiro montar o vaso. O primeiro vaso. Feita essa primeira parte aqui, ó. Vamos pegar a areia, colocar aqui, ó. E apertar um pouquinho. Aí agora a parte dos canos, ó. Pegar aqui um pouquinho de cola. Cola branca. De qualquer qualidade. Aí a parte que onde foi raspada, ó. Você vai colocando aqui. Aí com pincel com água, vamos dar só uns acabamentos assim, ó. Nele todo. Certo? Aí aqui abriu um pouquinho do furo da drenagem. E agora vamos fazer outra parte do vasinho. Eu untei aqui, ó, ficou sujo, mas ela desprega assim mesmo. Com a mesma massa, ó, vamos fazendo aqui só as paredezinhas. Eu vim pra cá, pessoal, porque lá fora tá chovendo, certo? Aí vamos levantando aqui só essa, só a parede, essa parte aqui, ó. Aí dá um acabamento assim com o pincel, ó. Aí com o palito de churrasco, vamos abrir aqui, ó, fazer 2 buraquinhos aqui, ó. Aqui assim, aqui na parte de baixo, certo? Aí vamos esperar por 24 horas secar. Ó, pessoal, tá aqui agora a parte da cabeça, certo? A gente vai umedecer aqui, ó. Aí essa massa aqui, eu já tenho ela feita, o passo a passo dela feita aqui no canal. É uma de areia para um aquecimento. Eu vou deixar no card e na descrição do vídeo. Aí vamos começar agora a modelar a cabeça.
do nosso carneirinho, certo? Cobrir todo esse isopor aqui. Ó, pessoal, fica assim, igual uma coxinha, ó. Certo? Vamos pegar o arame. Colocar aqui. Aí aqui eu já tinha, ó. Fica assim, depois a gente ajeita isso aqui. Aqui eu já tinha duas peças prontas, ó. Certo? Aí, ó. Com aqueles buracos que a gente fez. Vamos colocar aqui, ó. Ficar assim. Ó, ficar assim, pessoal. Agora eu vou só reservar aqui um pouquinho, certo? Aí vamos agora umedecer essa parte aqui pra gente colar as duas. As duas partes. Aqui é o cimento mais mole, ó. Eu tô só pegando aqui, ó, um pouquinho, coloco na água e coloco aqui, ó. Agora é o seguinte, ó. Com a massa aqui, nós vamos dentro aqui, ó, aqui dentro, nós vamos chumbar aqui, ó, um pedaço do arame, ó. E por dentro também vamos ajeitar. Aí o que eu vou fazer agora? Vou pegar essa massa aqui, ó, amolecer um pouquinho. Fica assim, ó. Certo? Aí eu vamos umedecer aqui e começar a fazer isso aqui, ó. Preencher isso aqui como se fosse só os pelinhos do carneiro. Aí eu vou fazer isso nele todo. Aí volto com vocês para mostrar como ficou. Só como ficou. Agora vamos fazer as orelhas. A orelha. Faz tipo uma coxinha grande assim. Aqui, ó, o cabelinho. Faz duas bolinhas. Aí coloca a cola, ó. Aí coloca uma aqui, ó. A outra aqui. Aí aqui a gente faz o corte da boca. Aí aqui a gente faz o narizinho.
Aí com as patinhas a gente faz só, ó. Coloca cola aqui, ó. Passa um pouquinho de nata de cimento. Coloca aqui na frente. E faz um cortezinho aqui, ó. Nas quatro patinhas. Certo? Aí vamos pro rabo. Faz só uma tirinha aqui, ó. Olha. Pronto, agora vamos esperar por 24 horas secar e a gente pintar. Então, pessoal, olha só. Nossos vasinhos. É, nosso casal de carneirinho. Aí tem o carneiro e a ovelha. Certo? Fiz o casal. Então, nesse momento agora, já que secou, lixei por aqui, ó. No roxo. Fiz essa caldinha aqui, ó. Só de cimento, água e cola. Pra passar aqui, ó. Pra impermeabilizar também a peça. Isso aqui é fora e dentro também. Esse processo aqui eu vou fazer na peça toda. Ó, pessoal, já impermeabilizei aqui, certo? Aí eu fiz esses narizinhos aqui também, nos carneirinhos. Aí é só fazer duas bolinhas de massa assim, ó. Coloca um aqui, onde a gente marcou. E a outra aqui. Aí com o cabo do pincel, ó, a gente faz só uma aberturinha aqui. Do lado e do outro. Ele vai ajeitando com o pincel. Certo? Aí esperar tudo secar por 24 horas para a pintura. Ó, pessoal, já tá pronto aqui, já pintei dia primeira de mão de tinta branca a nossa ovelha, certo? Que é o casalzinho, o carneirinho e a ovelha. Aí eu fiz essa tonalidade aqui, ó. Esse coral aqui, esse laranja clarinho, creio eu, para pintar, começando pintando pelo rostinho. Pronto, pessoal, quando terminar aqui, ó, já foi finalizada a pintura. Eu diferenciei dando essa manchadinha aqui de cinza, ó, misturando com preto, das ovelhas, e vou envernizar com verniz spray, certo? Então, pessoal, já finalizado o nosso casalzinho de ovelha, carneirinho. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostou e for novato aqui, aproveita e se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação para novos vídeos, você ser avisado. Certo? Compartilhe esse vídeo também nas redes sociais de vocês. Deixa um joinha, um like aí. Comenta lá embaixo. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.